Olha, fechamos aqui primeiro. Aí não dá. Aqui, aqui. Mandamos já aqui de frente, bora lá. Um, dois, para cima. Para cima, para cima. Espera, pá, deixa eu. Espera. Olha, quando chegarmos ali tem que despejar as botas, não é? Ah, vai, bora. Espera, tens que estar em baixo. Bora. Um, dois. Aí não dá. Pega aqui no quadro, olha, pega aqui. Bora. Anda cá, Samu. Samuel, olha, não mexe, meu. Ai, trouxe a chute, vá, anda cá. Foda-se, mas eu vim andar sozinho aqui. Foda-se. Vou trabalhar, ainda vai gripar. Submarino.
antes aqui também era um buracão do caralho. Agora vou lá ficar. Deixa-me tentar agora.